Um macaco matou o filhote de um jacaré. O pai do jacaré, furioso, deu uma surra tão forte no macaco que deixou ele monobola, atordoado e machucado. Ele esbarrou em uma árvore e derrubou o ninho de um gavião, que também o atacou. Sem piedade, ainda mais tonto de tanto apanhar, o macaco monobola acabou invadindo o território de um tigre dente de sabre, que lhe deu mais uma surra. Ao final do dia, o macaco havia levado 99 surras e voltou para casa quase morto, dizendo: "Não aceito levar 100 surras." Naquela noite, haveria uma festa dos bichos com uma onça famosa por sua agressividade. A onça, usando um chapéu de aba larga, o colocou no chão, esperando que alguém pisasse para ela bater. Já tinha batido em 98 bichos e dizia: "Hoje completo 99 surras." Nesse momento, o macaco apareceu, e ao ver a onça, pensou que levaria mais uma surra. Desanimado, ele falou: "Já levei 99 surras. Hoje, completo 100." A onça, surpresa, pensou: "Achei alguém mais corajoso que eu." Assustada, ela fugiu, e até hoje o macaco nunca levou a 100ª surra.